Salve rapaziada, Baby aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo, dessa vez essa reação análise aí de mais uma batalha cabulosa. Essa batalha é o primeiro vídeo do dia entre Black Panther e Tubarão versus Apollo e Grafite. Não podia deixar de trazer, né? Porque é a campanha dos meninos. Menino Apollo e menino Grafitão chegaram com aquele formato, botando os dois pés no peito e chutando a lataria de todos os filhos da puta à sua volta. Então deixa aquele like e se inscreve, família. Outra coisa, também temos aí os vídeos da Ana Rosa saindo, tá ligado? Dá uma atenção, família. Ontem foi cabuloso. Ontem, anteontem, nem sei mais que dia que eu tô postando esse vídeo aqui. Mas quinta-feira foi cabuloso. Então dá uma atenção no Ana Pink. Foi uma grande edição. Ah, não vou dar atenção. Então enfio uma deitadura no cu e ri pro meu caceto. Tá ligado? Mas é isso, gente. Tem muito mais o que falar, não? Bora ver o vídeo então? 3, 2, 1. Pega o mic que eu sou Mike Tyson. Quando você rima, eu lhe dou ouvido. Agora, mano, Legião Urbana, você não me engana, sem tempo perdido. Cada segundo é valorizado, pois eu tô preparado até pro acréscimo. Só que, mano, eu penso tão rápido que você em minutos, eu em milésimos. Vejo o tempo passando em um feixe. Hoje vocês vão ser derrotados. Eu sei que vocês rimam pra caralho. E pode o país não é valorizado. Esse daqui é o Mano Apollo. Esse é o Grafite que rima calmo. Pra ganhar essa batalha, vai ter que ler o livro inteiro de salmos. Preciso. Lendo salmo, você manda de mano, você não percebeu. Seu tempo ele já não age contra mim, porque meu tempo ele já transcendeu. E é por isso que sem maldade, mano, você falando, só falo merda. É tipo Flash, mas é o primeiro Barry Allen que capota nas próprias pernas. Tá zoando, mas o que eu posso dizer? É que isso, meu mano, que é um improviso. Boa. Tipo de rima, eu escutei várias vezes, 2024 repetindo rima. Mas que país é esse? É, mas que país é esse? Agora isso é clínico. O país onde uma alimentação básica tá mais cara que um salário mínimo. É por isso que eu vou te bater. Eu rimo com o que dá na telha. Do meu lado, mas que tá eu sou o Van Gogh. Rimou que ele ia nascido sem orelha. Mas se fosse assim, eu ia ser mais forte. Tu ia ser mais que Tyson, ia ser arte igual o Van Gogh. Cê me entendeu? Realmente esse é clichê. Eles mandaram a mesa. Legião Urbana, aqui tem os pais e os filhos, porque eles são meus fregueses. Não são seus fregueses. Pra mim você é um falso pastor. Meu raciocínio é como a partícula e o microfone é o acelerador. Já que você falou que você é o Flash, você correu, mas se atropelou. Você não é o Flash, no caso é o Flash, pois tu é o reverso de tudo que eu sou. Tudo que você é, só que você tá fora do tom. Sou o reverso do tubarão, por isso que eu sou bom. É o que eu posso dizer, raciocínio lógico. Sem maldade vai a situação. Talvez a sanidade é em partículas e eu sou o ponto de ignição. Quem viu a série viu? Porque a gente é carreta furacão. Hoje viemos sem feio, bateradinho de mais como um jogo de uno. Por isso que cê é fraco. Se você ali é o reverso, mandei uma punch. Você quer mais quatro? Vacilão, se eles são bons, me perguntam. Ponto de interrogação, você é ponto de ignição. Eu sou ponto de exclamação. Na verdade, eu sou de ebulição, porque eu sou um vulcão em erupção. Cadê as palmas para esse primeiro round? Tá de bom, hein? Semifinal, vamos lutar doido. Jurados, em 3, 2, 1. 3, 2 votos a 1, 1 a 0, Grafite e Apollo, certo? Quem terminou começa, DJ do França! E aí, família, me gerou como ponto, né, meu bédio? Me gerou como ponto! Cadê a mão pra cima? Vem com nós! Ui! Cara, esse beat é muito bom! Vem! Faz a pula. Olha o flash. Vai ficar com três. Não vem. E deu certo. Chão. Faz a pula. Olha o flash. Vai ficar com três. Vai ficar com três. E não deixa água. Pula. Tá aí, caralho. Você vê, caralho. Vocês. Rimas em três. Três. Dois. Um. Você
nunca rima nada, eu acho que o seu problema é crônico. Falou de partícula, rima ridícula, o seu talento é atômico. Ou seja, ele é pequeno e eu nunca vou pegar atalho. Já eu sou igualzinho, homem formiga, se eu tô menor é que eu dou mais trabalho. E aí você desacredita, e é nessa que eu apareço. E é nessa que você se irrita, eu tô pronto pra pagar o preço. Mas de lá eu sou rank pin, e eu sigo outra estratégia. Já você é o Tom Hanks, é Forrest Gump, e você tá correndo comédia. Até porque minha rima na capa, cê tomou na capa, o jogo é de Free Fire. Cê tá entendendo, por isso que eu rimo. Agora a sua rima não caderna. O meu problema era crônico, só que batalha de rima é minhas crônicas de Nárnia. Você tá tentando chorar, é por isso que eu vim pra trocar pet life. Até porque você não tem que rima, você não tem o detalhe. Crônica de Nárnia, sou verdadeiro. Porque eu dormi e fiz a chuva do leão de travesseiro. Você é um demente, nas crônicas de nada você vai pegar com dois leões na sua frente. É por isso que agora eu posso te mostrar que é que você tá falando. Realmente sua vida é crônica de nada, pra porque pra ver seus leões, somente sonhando. Leão é da cultura africana, eu sou Marrocos, faltou você rimar com Gana. Se você é Flash, PK-47 cura. Eu sou o Barry, o Barry além da loucura. Mara, muito bom, mano. Habilidade. Se é leão, eu tô na cova dos leões. Não faltou Gana, cê saiu frito, foi igual o Camarões. Não foi igual Camarões, porque eu já tô nos planos. Sobre o Camarões, eu sou a revelação do ano. Por isso que eu já vou mostrar que você é. Davi, eu sou gigante, pois sempre me vem com a fé. Você falar da África, sem maldade, mano, agora cê é tonto. É, tão sugada essa cultura, igualzinha a França fez com o Congo. Mas a questão de história, né? É por isso que é quase seu fim. O valor a gente já tá carregando, por isso que a nossa costa é de marfim. É, tudo bem, pode pá. Falou de Camarões, então pare pra pensar. Não frita igual Camarões, vai perder pro Drogba. Porque você nunca ganha, pra mim você faz pose. Que essa costa do Marfim é modinha igual Costa Gold. Pra mim deu terceiro, que o Apolo travou. Pra mim terceiro round. Pra mim foi terceiro, não foi 2-0 não. Tubarão foi muito bem. 3, 2, 1. 3 votos. Grafite! Não acho, pra mim foi terceiro round. É, a travada, ela pesa muito em uma batalha equilibrada. As rimas do Grafite e do Tubarão estavam muito equilibradas. A do Apolo e do Black Panther também. Só que o Apolo teve um erro ali que pra mim pesou. E eu sempre digo isso, quando o erro não é compensado com um puta acerto, pra mim não tem como, tá ligado? A pessoa, ela perde. Aí alguém vai falar assim, ah, mas o Grafite não deu um fatality? Pra mim, a rima do Grafite foi do mesmo nível do Tubarão. A plateia só foi mais receptiva com o Grafite. Mas, tipo assim, tem muito o que fazer, tá ligado? É sobre a interpretação, é sobre aquilo que você acredita. E pra mim foi isso, mano. Pra mim foi o terceiro round, eu acho que cabia um terceiro. Tubarão versus Grafite seria legal, talvez, hein? Rivalidade de Caiçaras? Inclusive, eu tô curioso, hein, mano? Porque, geralmente, os regionais, na Baixada, é uma vaga só, né? Então, se eles disputarem o mesmo regional, eu acho que um deles tinha que tentar disputar aqui na capital, tá ligado? O Tubarão, eu sei que não vai fazer isso, porque ele sempre vai pela Baixada e foda-se. E o Grafite também nunca vi fazendo isso. Então, será que teremos aí os dois se matando no regional da Baixada? Geralmente, sempre acontece isso. Ou é um, ou é o outro que vai. Fica ali entre os dois sempre. Uma competição acirradíssima. Cabuloso os dois, mano. Mas, tipo assim, é complicado, mano, é complicado. Apolo e Black Panther também, né, recentemente fizeram o trio lá na aldeia. Seria legal também um terceiro entre eles, mas também não sei se seria grande coisa, né. A gente teve a batalha dos dois no Ana Rosa e não foi tão boa a batalha entre os dois. Então, dá pra saber também. Mas eu achei que cabia um terceiro. Primeiro round, claramente Grafite e Apolo. O segundo round, pra mim, o Tubarão e o Black Panther foram melhor. Tipo assim, eu achei legal a rima do Grafite sobre o Congo, só que eu acho que, tipo assim, ela acaba fugindo um pouco da temática de brincar com as palavras da África ali, né? Eu entendi o contexto que ele falou, mas pra mim foi só uma referência, tá ligado? Foi um fato histórico, tipo, ah, o que a França fez com o Congo e tal,
pra mim ela ficou um pouco desconexa, essa rima do resto. Por mais que eles estivessem falando de África, eu não senti uma contextualização tão forte. A da Costa do Marfim já teve mais contexto. Mas não é uma rima também que, tipo assim, eu nunca pensei, sabe? É uma coisa que eu já vi algumas vezes. A do Tubarão eu achei um pouquinho acima. Mas também a do Drogba lá, enfim, nada também surreal. Portanto, eu acho que cabia um terceiro sim. Ainda mais porque o Apollo deu aquela travadinha. Então, pra mim, terceiro round. Pra mim foi um a um, tinha que ter um terceiro aí entre os caiçaras. Os caras que rima de chinelo ou descalço. Os caras que sempre estão de bermuda ou regata. Tinha que ter um grafite versus tubarão. Acho que seria legal, mano. Teria que ter rolado aí. Mas é isso, gente. Primeiro vídeo do dia? Deixa eu conferir aqui. Eu tô ficando meio doido já. Tô cansado, Dona Rosa. Porque vocês estão vendo isso aqui na sexta, eu acho. É, vocês estão vendo na sexta. Não. Minto, vocês estão vendo no sábado. Eu tô gravando na sexta. Tô cansado pra porra, Dona Rosa. Nossa, mano. Primeira edição voltou com tudo aí, nós deu muito trampo, mano. Tô exausto, mano. Então minha cabeça também tá meio... Uff, tá ligado. Tá ligueiro. Mas é isso, mano. Pra mim cabe um terceiro, mas os quatro rimaram muito bem. Salve pro Grafite, pro Apollo, pro Tubarão e Black Panther. Tem muito mais o que falar, não. Tamo junto, satisfação e é nóis.